Senhor,
explicar. Levanta o abatido e faz sua estrela brilhar. A fórmula de Deus vem pra justificar. Pega o último da fila e põe em primeiro lugar. E quem te ver caído, caído, oh, vai ver Deus te levantar. E quem te ver no pódio, no lugar mais alto, e com o olhar bispando, vai dizer assim: este era aquele que não era nada, mas olha ele aí. Quem vivia humilhado, jogado no chão, agora onde passa esta multidão, tem agenda lotada pelo mundo inteiro, e Deus tem lhe usado feito um furacão. Tem salvado vidas, curado os enfermos, pois Deus lhe deu agora uma grande unção. Vão ter que ver o último sendo o primeiro, e o perdedor passando a ser um campeão. Explicar, levanta o abatido e faz sua estrela brilhar. A fórmula de Deus vem pra justificar. Pega o último da fila e põe em primeiro lugar. E quem te ver caído, caído, oh, vai ver Deus te levantar. E quem te vê no pódio, no lugar mais alto, e com o olhar espanto, vai dizer assim: este era aquele que não era nada, mas olha ele aí. Quem vivia humilhado, jogado no chão, agora onde passa esta multidão, tem agenda lotada pelo mundo inteiro, e Deus tem lhe usado feito um furacão. Salvando vidas, curados enfermos, pois Deus lhe deu agora uma grande unção. Vão ter que ver o último sendo o primeiro, e o perdedor passando a ser um campeão. E quem tiver um pódio no lugar mais alto, e com o olhar espanto, vai dizer assim: este era aquele que não era nada, mas olha ele aí. Quem vivia humilhado, jogado no chão, agora onde passa esta multidão, tem agenda lotada pelo mundo inteiro, e Deus tem lhe usado feito um furacão. Tem salvado vidas, curados enfermos, pois Deus lhe deu agora uma grande unção. Vão ter que ver o último sendo o primeiro, e o perdedor passando a ser um campeão. Vão ter que ver o último sendo o primeiro, e o perdedor passando a ser um campeão. Ela vai acontecer.
tocar com minhas mãos, e tocar.